Gal, Oi, Gal, oi, Gal, oi. você tem irmão gêmeo? Não. Então foi você mesmo que eu comi. Foi você mesmo que eu bani, né? Você tem irmão gêmeo? Porque se não foi, se não tiver, aí Gal, foi o que eu efeito bani. colateral da vacina é uma vida longa. Bora se vacinar, chato. Vacinem-se! Vacinem-se!